Droga! O choro de um homem. Em uma sociedade futurista, nenhum homem pode demonstrar suas emoções. Mas Pedro. Alô? Oi, mãe. Não, tá tudo bem. Eu tô tentando. Escrever um livro não é fácil, como parece. Não, mas tá tudo bem. Saudades. Eu também te amo. Ô, mãe, só uma curiosidade. Como é que tá a tia? Mas ela se desculpa com você? Que o medo da morte não faz. Não, continua contando, pode falar. Tá bom. Também tô com saudade. Se você fizer aquele estrogonofe que eu gosto, eu prometo que eu vou. Então depois a gente se fala. Eu também te amo. Beijo. Tchau. Camila, o teto tá pingando de novo. Tá de sacanagem. É, começou agora. Só dá um minuto então, e aí eu vou. Tá bom. Patrick, acorda. Acorda, Patrick. Levanta logo. Que isso, brother? Cara, você não falou que ia conversar com seu amigo daqui de cima pra maneirar na banheira? E pelo jeito você não falou, continua pingando. Só que na forma d'água não, Patrick. Você tá esperando o quê, Patrick? Eu falar com ele? Porque eu não vou, não gosto desse menino. Eu já falei com ele. Quando que você falou há 3 meses atrás no dia 1? Não, ele veio aqui ontem, eu falei com ele. Ele veio aqui ontem. Ai, meu Deus. Eu fui muito específica com você falando que eu não quero esse garoto aqui, que eu não suporto ele. Ah, esqueci. É óbvio que você esqueceu, você esquece tudo que eu falo pra você. Eu não sei nem porque eu insisto em estar tendo um diálogo Ai, contigo. cara, tá ciumento, hein? Não tem nada a ver com Caraca, ciúme, é uma pô, questão de parada chata, compromisso. cara. Eu falei pra você não trazer Pô, ele não aqui, tem você nada a insiste em queimar, cara. trazer. Amigo meu, Eu não brother meu. gosto dele. Porra, não tem Você nada a ver, cara. É insiste, sempre assim. claro. Sempre assim. Toda vez que eu vou trazer o moleque pra cá, você fica com essa É parada. claro que é sempre assim, porque eu pedi pra Porra. você não trazer, você insiste em Não, trazer. muito chato, cara. Muito chato. Calma, Eu vamos lá. vou continuar sendo chata enquanto você continuar fazendo o Parada que eu não peço chata, pra mano. você fazer. Parada chata demais. Eu não sei nem por que eu insisto em andar falando com você, porque eu peço pra você não fazer negócio. E você faz negócio mesmo Não vejo assim. nenhum motivo pra implicar com o moleque, Mas cara. eu Tu não gosto. conhece ele, tu sabe Eu quem não é ele. gosto dele, eu não gosto da presença dele aqui em Não, casa. cara. Pô, moleque é amigo meu, faz maior tempo Ok, já, mas cara. eu pedi pra Porra. você não trazer ele aqui em casa. Será que. Não, não tá fazendo isso de novo. Porra, Não, sei não, lá. ela não tá. Porra, não é possível. Não, não foi ela. Porra, caraca, cara, de novo, não é possível, mano. Não. Porra. Thank you.
foi? A gente veio ver a goteira. Ah, ela parou. Já, porque você falou de uma maneira tão alarmante, a gente veio até checar. Não, na verdade era... É, como que eu posso falar? Foi uma ducha rápida. Ah, tá. Peraí. Se eu não me engano, a banheira do Matheus fica mais ou menos nessa altura. E é estranho não ter nenhum pingo de água, né, amor? Ela pode ter secado. Você secou, né, amiga? É... O que você vai ficar defendendo ela? Esse ano passado todo de novo, meu Deus! Sabia que não foi por causa dela que a gente terminou. Era o nosso maior problema, você não vê? Desde que ela se mudou pra cá, que ela continua fazendo esse negócio bizarro fazia, dela. Fazia, não continua fazendo. Fazia. Ah, é? Isso aqui é o quê? Patrick, me devolve. Não, sai! O casal disfuncional, capítulo 3, o que, que é isso? São só anotações. Fica longe da gente, garota. Eu, hein? Vambora, Camila. Camila, espera. Olha... Viu? Licença, eu posso sentar aqui? Claro. Valeu. Você tava me filmando? Não. Ah, é que eu reparei que o... Que você... É que eu... Você... Eu faço essas coisas. Me desculpa. Eu tenho que ir, tchau. Não, peraí. Ei. O que você quer? Eu não sei. É que você falou dessa coisa. Desculpa, é que eu sou um pouco curioso. É algum problema grave? Depende. Mas depende do quê? Da sua visão sobre criatividade. Como assim? Eu uso histórias dos outros e faço uma ficção literária. Olha, você tá vendo pela minha cara que eu não tô entendendo nada que você tá falando, né? Então você pode me explicar? Eu fico observando as pessoas nas ruas. E eu fico escrevendo sobre o que eu acho que elas estão pensando. E além disso, eu causo intrigas e problemas nas vidas das pessoas e escrevo sobre as reações delas. Você deve estar achando que eu sou a pior pessoa do mundo. É. Tá no top 5. Mas por que você faz isso? Eu não consigo escrever nada interessante. Eu sinto que eu preciso modificar alguma coisa pra poder escrever. Eu fico esperando as coisas acontecerem. E então eu escrevo. Mas você já pensou em fazer alguma coisa adaptada? Que já exista. Você acabou de responder a sua pergunta. Eu não quero algo que exista. Eu quero algo novo. Que eu faça. Algo meu, entende? Pode ser egoísmo, mas... Mas todo ser humano é egoísta. Pode ficar tranquila. É. Desculpa. Qual o seu nome? Thiago. E o seu? Estela. Estela. É um belo nome. Obrigada. Olha, me desculpa. Eu não deveria estar te contando nada disso. Mas é porque eu tô sem ninguém. As pessoas me odeiam e quem não me odeia mora longe. Eu só precisava conversar mesmo. Mas não tem problema. Você pode contar comigo. Eu tenho que parar com isso. Isso não é nada saudável. Eu sinto que eu preciso disso. Eu preciso escrever esse livro porque eu já tô há 2 anos e meio tentando. E nada acontece. Mas você já tentou associar essas duas ideias? Como assim? Ué, pelo que você tá me contando, você usando esse método que é questionável,
Você nunca conseguiu escrever um livro que você tanto quer. Então talvez você tenha que deixar sua vida transcorrer. E uma hora vai aparecer algo que seja digno de um livro. Será? Com certeza. E quanto mais você moldar as histórias do seu dia a dia, mais elas vão sair do seu controle e vão se tornar muito falsas. Mas agora, se você deixar as coisas seguirem seu curso, você vai estar mais próximo da verdade. E mais próximo da sua verdade. Você tá certo. Só que é muito difícil ficar sentado esperando. As coisas acontecem quando a gente menos espera. Tanto as boas quanto as ruins. E às vezes as duas ao mesmo tempo. Mas ó, pra você que não gosta de ficar sentado esperando, a gente pode tomar alguma coisa. Vamos? Pode ser. Sério, hoje foi muito bom. Ai, é verdade. Mas eu que agradeço também por esse papo. Foi muito legal, o prazer foi todo meu. Mas só me tira uma dúvida. O quê? Você tá solteira? Brincadeira. É que você me disse que você observava as pessoas e você escrevia exatamente o que você achava que elas estavam pensando. O que que você estava achando de mim? Ah, eu achei que você levou um bolo de alguém, tava te esperando. Que clichê, Estela. Um cara em um parque, parado sozinho, é sinônimo de bolo agora. Acertei, né? Quase. Na verdade, foi um bolo da minha mãe. Ué, mas vocês combinaram aqui, ela não conseguiu chegar? É, a gente combinou aqui há 10 anos atrás. Como assim? Quando ela deixou eu e minha irmã pra ser paleontóloga lá do outro lado do mundo, ela me chamou de canto e disse que dentro de algum tempo iria chegar um sábado que ela voltaria. Iria encontrar a gente aqui nessa praça. Que daria algo que lembrasse dela pra quando ela fosse embora de novo. Porque assim seria a vida dela a partir daquele momento. E aí, depois de um ano direto, a minha irmã desistiu de vir aqui aos sábados. Mas eu não. Eu continuei e eu continuo até hoje. Talvez eu nem a reconheça mais. Talvez ela nunca venha, mas eu tô aqui. A volta dela é a coisa que eu mais desejo nessa vida. E às vezes eu sinto como que se eu não fosse digno disso acontecer, sabe? Claro que é. Eu sinto como que se eu precisasse fazer alguma coisa pra provar pro universo que eu mereço ela de volta. Olha, um grande sábio me disse aqui nesse parque que é só você esperar as coisas acontecerem que, que elas vão acontecer. Mais de 10 anos? Ela não estabeleceu o tempo. Então tá bom. Você já vai? Eu preciso ir. Eu posso te dar meu número? É que eu não tô com meu telefone aqui. Pode anotar. Vê se não demora pra entrar em contato. Esse tipo de coisa a gente precisa fazer acontecer. Porque senão pode ficar tarde demais. E você vai arranjar outra louca pra socorrer aqui no parque. Como você? Eu acho difícil. Tchau, Thiago. Tchau, até mais. Thiago, eu tô solteiro. Tchau. Tchau. Já vai. Não vai não. Oi, desculpa, sério, de verdade. Você sempre esteve comigo o tempo todo. E eu só fudi tudo. Olha, eu sei que você deve estar pensando que eu já falei isso outras vezes e que é mentira, mas não é.
Eu só quero que você esteja comigo e eu percebi o quanto eu tava muito errada. Desculpa. Tudo bem, meu amor. Tudo bem. Olha, eu tô amarrada no lençol, mas eu juro que eu tô te abraçando mentalmente, tá? Tudo bem, só fica aqui. Hein? Esse cara surgiu que nem um anjo na sua vida, né? É, mais ou menos isso. Você como demônio na vida dele. Patrick, que deixa que eu tô feliz, isso que importa. É, mas pelo que você fala, ele é super tranquilo com você. É, ele sabe das minhas bizarrices, dos meus problemas. E eu acho que isso já é meio caminho andado. Sim. Você não vai falar nada? Eu falei que ele sabe das minhas bizarrices. Nenhuma ironia, nenhuma brincadeirinha. Não, não, tô de boa. Tá. Quando é que você vai ligar pra ele? Ah, eu não sei, eu não quero parecer desesperada. Não, não é. É verdade. Tô caralho, Estela. Você empatou a nossa foda de novo pra não chegar em conclusão nenhuma. Obrigado, hein? Ele nunca vai gostar de mim, né? Talvez não. Tô indo, calma aí. Oi. Oi. Caralho, Estela, de novo, porra! Fecha isso aqui. Oi. Oi. Cara, então, eu vou ligar pra ele. Nossa, mas já uma semana só, Estela. Espera um mês. Uhum. Olha só, muito engraçadinha, mas eu queria estar pronta, de verdade. E agora? Agora eu tô pronta. Liga, vai nessa, então. Ui. Vai nessa, pelo amor de Deus. De novo, meu amor. Alô? Oi, é... Porque eu sou amiga do Thiago. Ele morreu? Não, desculpa. Infarto? Tá, tchau. Não dá, ela vive no meio da gente. Tá bom, mas ela é minha melhor amiga. Você tanto, você já sabe, né? Eu já sei. Tá, ah, tá bom, tá bom. Amiga? O que que aconteceu? O que aconteceu? Ele morreu. Será que vai demorar muito? Eu odeio essas coisas com fila. É, eu não sei, mas... Obrigada por ter vindo. Não, relaxa. Ultimamente eu nem tenho te odiado tanto assim. Isso me dá muita raiva. Estela. Tchau, tchau. Tchau. Boa sorte. Obrigada. Estela Ferreira, hein? Oi. Bom dia. Bom dia. Tudo bem com você? Tudo. Então, me fala um pouquinho desse livro que você está querendo publicar. Então, esse livro fala sobre uma jovem que ela sonha em ter um livro, só que ela usava meios não convencionais de fazer. De ter suas ideias e tudo mais. Então ela conhece um cara que faz ela perceber o quanto ela estava errada e muda a vida dela para sempre.
Muito obrigado. Obrigada. Obrigado, cara. Valeu mesmo. Tchau. Tchau. Estela? Ai, meu Deus, é você mesmo. Não tô acreditando. Eu tava lendo seu livro agora no metrô. Até passei de estação, tão bom que ele é. Você pode me dar um autógrafo, por favor? Claro. Ai. Qual é o seu nome? Raquel Oliveira. Ai, muito obrigada, de verdade. Seu livro é muito bom. E que final foi esse, hein? Muito triste. É. É assim. Mas a vida é assim. As coisas acontecem do jeito que devem acontecer. E não importa o quanto você não queira, ou o quanto você tente mudar, ou o quanto você finja. Uma hora acontece pra todo mundo, sabe? Tá na luta, amiga. Sim, mas eu vou conseguir. Falta o final. Vai sim, vai sim. Só não se atrasa, viu? Tá bom. Vamos lá.